Com muita alegria, acolhemos todos que aqui se reúnem para louvar e agradecer ao Senhor Jesus, que nos enviou o seu Espírito Santo. Que possamos nos abrir aos dons do Espírito Santo e, assim, colaborar com a missão que Jesus Cristo confiou a Pedro e a todos os seus discípulos até os dias de hoje. Vamos receber os festeiros, capitães de mastro e padrinhos desta noite.
recebereis a força do Espírito Santo que descerá sobre vós. Neste oitavo dia da novena preparatória para a festa de Pentecostes, peçamos ao Senhor Jesus a força do seu Divino Espírito, para que possamos ser, no mundo de hoje, testemunhas fiéis do seu amor, e que assim possamos colaborar para que o reino de paz, de justiça e de amor, que ele nos anunciou durante toda a sua vida entre nós, possa se realizar nos dias de hoje. Cantemos. Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A graça e a paz de Deus nosso Pai, de seu Filho Jesus Cristo, o amor e a comunhão no Espírito Santo, estejam com todos vocês. Seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Caríssimos irmãos e irmãs, boa noite. Sejamos todos bem-vindos para celebrarmos esse já é o oitavo dia da novena, em preparação à grande festa de Pentecostes.
E aqui em Mogi tem esse caráter todo especial, essa devoção tão grande, tão imensa que as pessoas têm pelo Divino Espírito Santo. Que o Senhor nosso Deus possa iluminar a nossa vida, que o Senhor nosso Deus possa iluminar o nosso coração. Sejamos sempre guiados por essa luz que vem do alto. Na semana de preparação para a festa de Pentecostes, a igreja que está aqui no Brasil celebra também a semana de oração pela unidade dos cristãos. Rezemos pela unidade dos cristãos. Rezemos para que, mais importante do que as nossas diferenças, seja o amor que nos move e o amor que move Deus a nos amar, e assim a gente também deve amar os outros. Respeitar as diferenças, respeitar o outro, ir ao encontro do outro, não a partir daquilo que nós temos de diferente, mas a partir do que temos em comum. Que o Senhor nosso Deus nos faça sempre mais unidos na fé, na caridade e no amor. É isso que Deus deseja de todos nós. Eu agradeço aos festeiros, aos capitães de mastro, que me convidaram para esta novena. Agradeço a presença de todos vocês, dos padrinhos, das equipes de Nossa Senhora aqui presente. Que o Senhor nosso Deus nos faça sempre mais unidos no amor e unidos como igreja. Para que possamos celebrar dignamente esses santos mistérios, nós vamos pedir perdão a Deus dos nossos pecados, das nossas faltas. Vamos pedir ao Senhor a correção do nosso coração. Nós vamos fazer um tempozinho de silêncio. Cada um coloque-se diante de Deus. Reconheça nesse necessitado da misericórdia, da bondade de Deus. Peça ao Senhor que venha em socorro das suas fraquezas, com a sua força. E confiantes no Deus que nos converte, no Deus que nos modifica, no Deus que nos faz cada vez melhores, nós vamos pedir perdão ao Senhor.
Deus Todo-Poderoso, cheio de misericórdia, tenha compaixão de nós, perdoe todos os nossos pecados, tenha muita paciência conosco e nos conduza à vida eterna. Oremos. Ó Deus, pela glorificação do Cristo e pela iluminação do Espírito Santo, abristes para nós as portas da vida eterna. Fazei que, participando de tão grandes bens, nos tornemos mais dedicados a vosso serviço e cresçamos constantemente na fé. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do ato, dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, o rei Agripa e Berenice chegaram a Cesareia e foram cumprimentar Festo. Como ficassem alguns dias aí, Festo expôs ao rei o caso de Paulo, dizendo: está aqui um homem que Félix deixou como prisioneiro. Quando eu estive em Jerusalém, os sumos sacerdotes e os anciãos dos judeus apresentaram acusações contra ele e pediram-me que o condenasse. Mas eu lhes respondi que os romanos não costumam entregar um homem antes que o acusado tenha sido confrontado com os acusadores e possa defender-se da acusação. Eles vieram para cá e, no dia seguinte, sem demora, sentei-me no tribunal e mandei trazer o homem. Seus acusadores compareceram diante dele, mas não trouxeram nenhuma acusação de crimes de que eu pudesse suspeitar. Tinham somente certas questões sobre a sua própria religião e a respeito de um certo Jesus que já morreu, mas que Paulo afirma estar vivo. Eu não sabia o que fazer para averiguar o assunto. Perguntei então a Paulo se ele preferia ir a Jerusalém para ser julgado lá. Mas Paulo fez uma apelação para que a sua causa fosse reservada ao juízo do Augusto Imperador. Então ordenei que ficasse preso até que eu pudesse enviá-lo a César. Palavra do Senhor. Santo nome.
te esqueças de nenhum de seus favores. O Senhor pôs o seu trono lá no céu. O Senhor pôs o seu trono lá no céu. Quantos céus por sobre a terra se elevam, tanto é grande o seu amor às que o temem. Quanto dista o nascente do poente, tanto afasta para longe nossos crimes. O Senhor pôs o seu trono lá no céu. O Senhor céus, e abrange o mundo inteiro seu reinado. Bendizei ao Senhor Deus, seus anjos todos, valorosos que cumpris as suas ordens. O Senhor pôs o seu trono. O Senhor pôs o seu trono lá no céu. O Senhor pôs o seu trono lá no céu. O Senhor pôs o seu trono lá no céu. Em pé, com bastante alegria, aclamemos o Santo Evangelho. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo João. Glória a vós, Senhor. Jesus manifestou-se aos seus discípulos e, depois de comerem, perguntou a Simão Pedro: Simão,
filho de João, tu me amas mais do que estes. Pedro respondeu: Sim, Senhor, tu sabes que eu te amo. Jesus disse: Apascenta os meus cordeiros. E disse de novo a Pedro: Simão, filho de João, tu me amas? Pedro disse: Sim, Senhor, tu sabes que eu te amo. Jesus disse-lhe: Apascenta as minhas ovelhas. Pela terceira vez perguntou a Pedro: Simão, filho de João, tu me amas? Pedro ficou triste, porque Jesus perguntou três vezes se ele o amava. Respondeu: Senhor, tu sabes tudo, tu sabes que eu te amo. Jesus disse-lhe: Apascenta as minhas ovelhas. Em verdade eu te digo, quando eras jovem, tu te cingias e ias para onde querias. Quando fores velho, estenderás as mãos e outro te cingirá e te levará para onde não queres ir. Jesus disse isso, significando com que morte Pedro iria glorificar a Deus. E acrescentou: Segue-me. Palavra da salvação. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Divino Espírito Santo, iluminai. Senhora Santana, caríssimos irmãos e irmãs, nós vamos, antes de fazer a nossa reflexão, pedir um pouco a iluminação do Espírito. Nós estamos na semana do Divino Espírito Santo, na semana de preparação para a festa de Pentecostes. E em todas as situações da nossa vida, em todos os momentos da nossa vida, nós devemos sempre pedir esta iluminação. Sempre pedir que o Espírito Santo esteja conosco, que Ele faça parte da nossa vida e que Ele faça parte da nossa história. Nós vamos cantar um refrãozinho, pedindo que o Espírito Santo esteja conosco, que Ele nos, que Ele encaminhe o nosso coração para Deus e que Ele nos ensine sempre o caminho do amor. Vem, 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 vem Espírito Santo de amor, vem a nós. Traz à igreja um novo vigor. Vamos juntos? Vem, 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 vem Espírito Santo de amor. Vem a nós. Traz à igreja um novo vigor. Bonito. Vem, vem, vem. Vem
Espírito Santo de amor. Venha a nós, traz à igreja um novo vigor. Só elas, bonito. Vem, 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 vem Espírito Santo de amor. Vem a nós, traz à igreja um novo vigor. Vamos só eles, bonito. Vem, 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 vem Espírito Santo de amor. Vem a nós, traz à igreja um novo vigor. Bonito, juntos. Vem, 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 vem Espírito Santo de amor. Vem a nós, traz à igreja um novo vigor. Vem Espírito Santo de amor, o Espírito Santo que nos ensina a amar, que é a expressão do amor do Pai por nós. Jesus, o Pai veio, criou, o Pai estabeleceu um povo, enviou Jesus para nos salvar, e no final, quando Jesus terminou a sua missão, Ele não nos quis sozinhos, não quis deixar o seu povo, antes pelo contrário, Ele quis se fazer sempre presente na história, na vida, na caminhada do povo. Por isso, o Pai enviou para nós o Espírito Santo, sua maior expressão de amor, sua maior expressão de caridade, de misericórdia por todos nós. Esse Espírito Santo que nos ensina a viver no caminho do amor do Pai. Esse Espírito Santo que nos ensina a pedir sempre esta luz do alto, que esta luz nunca nos abandone, que esta luz nunca nos deixe, que esta luz nunca se esqueça de nós. E a gente tem que pedir sempre, tudo a gente tem que pedir a Deus, especialmente o Espírito Santo, nós temos que pedir sempre. Hoje o Evangelho falou tão bonito do chamado, Jesus que chama Pedro. Já havia chamado outras vezes, mas esse chamado é um chamado muito especial. É quase como que um envio, é um verdadeiro envio. Apascenta as minhas ovelhas. Jesus chamou Pedro para enviá-lo. Mas antes de dizer a missão de Pedro, antes de enviá-lo, antes de chamá-lo, Jesus fez uma pergunta: Pedro, tu me amas? E repetiu 3 vezes a mesma pergunta. O que será que significa esse diálogo de Jesus com Pedro? O que que Jesus quis com Pedro, perguntando 3 vezes, Pedro, tu me amas? A ponto de Pedro ficar triste e dizer para Jesus: Senhor, tu sabes tudo. Tu sabes que eu te amo. E aí vem então a missão: apascenta as minhas ovelhas. Caríssimos irmãos e irmãs, nós estamos no contexto de despedida, estamos no pós-ressurreição, estamos no momento em que Jesus vai para o alto e nós vamos ficar aqui nesta terra, continuando a sua missão. Jesus iniciou e nós temos a tarefa de continuar a sua missão. Nós não sabemos nem por que Deus quis isso de nós, simplesmente Deus quis. Ah, e tem uma, a teologia franciscana trabalha sempre, né, com um axioma: se Deus quer, Deus pode, Deus faz. Então Deus quis que fosse assim, que nós continuássemos a sua missão. Deus pode fazer isso, pode nos dar força, pode nos dar a graça de poder conseguir isto.
Deus quis, Deus pode, Deus faz. Deus fez e fez, começando por Pedro. Pedro e os doze foram os primeiros para que todos nós pudéssemos fazer a mesma coisa. Acontece que a missão é fruto do amor que nós temos por Deus. Ninguém assume uma missão se não for por amor. Quando aqueles doze foram escolhidos, e quando aqueles doze deram a sua resposta, eles aprenderam a amar Jesus. Aprenderam a estar com Ele e aprenderam a ouvi-Lo, a ter ouvidos de discípulos. E eles foram cada vez mais amando Jesus. E a partir do amor que eles tiveram por Jesus, é que a missão deles foi nascendo. Acontece que nós somos humanos. Quando nós assumimos uma missão diante de Deus, a gente tem que contar com a força que vem do alto e com a fraqueza que está aqui na terra. Nós somos extremamente fracos. E antes, desse diálogo de Jesus com Pedro, lá atrás, antes da cruz, no momento da cruz, no momento do julgamento, da perseguição, Pedro negou Jesus 3 vezes. Ele amava, mas a fraqueza humana foi maior do que as forças que ele tinha. E naquele momento ele negou. Mas ali, diante de Jesus ressuscitado, na hora da sua volta, Pedro, da mesma forma que negou 3 vezes, disse 3 vezes: Senhor, eu te amo. Senhor, tu sabes tudo. Tu sabes que eu te amo. Então, olha, a fraqueza humana nos faz, às vezes, negar a nossa missão, negar a nossa tarefa. A fraqueza humana fez com que Pedro abandonasse Jesus, talvez no momento que Jesus mais precisava dele. Mas a força divina nos ensina o caminho do amor. E é a partir desse amor que nós recebemos, não de nós mesmos, não de nossas possibilidades, porque as possibilidades humanas são muito pequenas, mas a força que vem do céu, a força que Deus coloca no nosso coração, e coloca cada vez que nós aprendemos a amá-lo, cada vez que nós aprendemos a estar com Ele, seja em qualquer circunstância, em qualquer situação, em circunstância de perseguição, de dor, de sofrimento, de alegria, de vitória, estar sempre com Deus e poder contar com Ele em todas as situações. Mas para isso é preciso amá-lo. Amá-lo com amor incondicional, contando com a nossa fraqueza, receber este amor que é força que vem do alto, que é força que sustenta a nossa caminhada, que é força que nos impulsiona a olhar para frente, mesmo que às vezes tenhamos medo ou tenhamos vontade de olhar para baixo. Por isso, caríssimos irmãos e irmãs, amemos muito a Deus. Procuremos muito o Senhor, tenhamos saudade de Deus, vamos pedir a Deus que esteja sempre conosco, em nossa vida, em nosso coração, que o nosso amor seja cada vez maior. Nenhuma missão ou nenhum caminho com o Senhor nasce antes de amarmos, antes de amá-lo. É preciso amar muito. E já que nós fazemos parte desse povo que Deus estabeleceu, que Deus criou, porque Ele quis, porque Deus quis que fosse assim, ame o povo de Deus, ame a sua igreja, ame a missão que Deus nos deu
através de Pedro e que vai chegando até nós na sua igreja hoje. Que esta festa do Espírito Santo nos leve cada vez mais a abraçar a Deus em nossa vida, a amá-lo de forma que nada venha atrapalhar o nosso caminho com Ele. Que nós nos sintamos cada vez mais fortalecidos pelo amor imenso e maravilhoso que Deus tem dedicado a cada um de nós. E que nós, através da nossa resposta amorosa, também saibamos dedicar muito amor a Deus. Sintamos-nos arguidos também por Jesus. Tu me amas? Que cada um sinta esta pergunta de Jesus ressoar nos seus ouvidos. Tu me amas? E que possamos, no amor, encontrar a nossa tarefa e a nossa missão de fazer com que Deus seja cada vez mais vivo, presente e atuando neste mundo de tantas sombras, neste mundo de tantas mortes, neste mundo de tantas coisas ruins, de tantas más notícias, que a gente consiga, a partir da nossa fé, do amor que nós temos com Jesus, levar esta luz divina, fazer com que esta luz divina clareie a consciência de cada um, a consciência dos nossos governantes, que de fato, através do nosso empenho missionário, nascido do amor que nós temos por Jesus, nós possamos fazer com que este mundo conheça essa luz, a luz de Deus, que é justiça e que é amor para este mundo. Que o Espírito Santo nos ilumine sempre e que a gente aprenda sempre o caminho do amor. É no amor que nasce a nossa missão. Se nos sentimos chamados, se nos sentimos impulsionados ou enviados, sintamos antes o amor de Deus que nos impulsiona, que nos chama e que nos dá força para seguirem sempre. Amemos sempre a Deus. Vem, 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 vem Espírito Santo de amor. Vem a nós, traz à igreja um novo vigor. Vem, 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 vem Espírito Santo de amor. Vem a nós, traz à igreja um novo vigor. E confiantes em Deus, vamos elevar a Ele nossas preces, nossas orações. Nós estamos na semana de oração pela unidade dos cristãos. Vamos pedir ao Senhor que nos ensine a amar, que nos ensine a ir ao encontro do outro, não obstante todas as nossas diferenças, que o amor seja mais forte, que através do amor nós consigamos quebrar todos os muros e construir as pontes da unidade. A resposta às nossas orações será: enviai, Senhor, o vosso Espírito Santo. Enviai, Senhor, o vosso Espírito Santo. Pela vossa Igreja, para que seja no mundo sinal de unidade e leve a todos os homens vossa mensagem de esperança e de paz, nós vos pedimos. Enviai, Senhor, o vosso Espírito Santo. Pelo Santo Padre, o Papa Francisco, e por todos aqueles que têm a missão de apacentar o povo de Deus nas diversas comunidades, nós vos pedimos. Enviai, Senhor, o vosso Espírito Santo. Pelos governantes, para que sejam comprometidos com sua missão e olhem de modo especial pelos mais necessitados, nós vos pedimos. O
vosso Espírito Santo. Concedei-nos, neste ano mariano, renovar a devoção por aquela que é a nossa eterna e maior intercessora junto a vós. Nós vos pedimos. Concedei, Senhor, que abramos os nossos corações aos dons do vosso Espírito Santo e façamos dessa grandiosa festa um momento forte de evangelização, e dai que possamos, à luz da vossa palavra, testemunhar o vosso imenso amor pela humanidade, nós vos pedimos. Pelos festeiros, capitães de mastros, e por todos os que trabalham direta ou indiretamente em prol da festa do Divino Espírito Santo, para que sejam fortalecidos cada vez mais no caminho da fé e da unidade, nós vos pedimos. Pelas equipes de Nossa Senhora e seus sacerdotes conselheiros espirituais, que pelos dons do Espírito Santo sejam verdadeiras pontes no anúncio do Evangelho na família, nós vos pedimos. Um instantezinho de silêncio, cada um dentro do seu coração, faça a sua prece ao Senhor, coloque diante do Senhor suas intenções particulares, suas necessidades. E colocando todas as nossas orações nas mãos de Deus, vamos invocar sobre nós a presença, a força e a atuação do Espírito Santo. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruísse os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos corretamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo Senhor nosso. Amém.
ti, Senhor. Minha família é para ti, Senhor. Minha família é para ti. Rezar, queridos irmãos e irmãs, para que este nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos esse sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Ó Deus, considerai compassivo as oferendas do vosso povo e para que elas possam agradar-vos, purificai os nossos corações com a vinda do Espírito Santo. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, vencendo o pecado e a morte, vosso Filho Jesus, Rei da Glória, subiu ante os anjos maravilhados ao mais alto dos céus e tornou-se mediador entre vós, Deus nosso Pai, a humanidade redimida, juiz do mundo e Senhor do universo, Ele, nossa cabeça e princípio, subiu aos céus, não para afastar-se de nossa humanidade, mas para dar-vos a certeza de que nos conduzirá à glória da imortalidade. Por essa razão, transbordamos de alegria pascal e aclamamos vossa bondade, cantando a uma só voz. Deus universo.
Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graça novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Pedro Luiz e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós,
e dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos, a Senhora Santana e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. O Senhor nos comunicou seu Espírito com a confiança e a liberdade de filhos, digamos juntos. Pai nosso que estais nos céus, livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Gesto de comunhão fraterna, saudai-vos uns aos outros em Cristo Jesus. Irmãos e irmãs, provai e vede como o Senhor é bom, feliz de quem encontra nele seu refúgio.
Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo.
Esse é o momento do nosso silêncio santo. Vamos silenciar o nosso coração. Nós recebemos Jesus na palavra, recebemos Jesus na Eucaristia. Converse um pouquinho com esse Jesus que você carrega dentro do seu coração. Deus quis chamar, Deus quis enviar, Deus quis dar a missão, porque Ele ama muito a cada um de nós. Nossa resposta também deve ser motivada pelo amor que temos por Ele. Quem não ama, não é capaz de responder a Deus. Peça a Deus o dom do amor. Amar a Deus acima de tudo. Amar o próximo. Peça a iluminação do Espírito para a sua vida. Nós amamos, mas assim como Pedro, quanto tropeço, quantas vezes deixamos de amar, quantas vezes criamos mágoas, ressentimentos, destruindo o amor. Peça ao Espírito Santo que Ele te ilumine sempre, que Ele não te deixe nunca abandonar o amor. Que Ele te ensine, a mesmo em tempos de dificuldades, que Ele te ensine a amar sempre, amar incondicionalmente. Nós estamos na semana de oração pela unidade dos cristãos. A nossa tendência é sempre dividir, é sempre separar. A tendência de Deus é sempre unir, é sempre amar, é sempre criar pontes e não muros. Nós vamos encerrar esse tempo de oração cantando com a Lia a oração da unidade, pedindo que aconteça entre nós a unidade. Em primeiro lugar, a unidade na igreja. Depois, a unidade entre os cristãos, o diálogo interreligioso. Que a gente possa viver e criar sempre momentos de unidade entre nós. Cantemos e que esse canto seja a nossa oração pedindo a nossa unidade.
oremos. Ó Deus, que nos purificais e alimentais com os vossos sacramentos, fazei que encontremos a vida eterna na refeição que nos concedestes, por Cristo nosso Senhor. Eu vou pedir uma licencinha aos noveneiros do Divino, mas hoje grande parte dos padrinhos é a equipe de Nossa Senhora. É, e a equipe de Nossa Senhora, esse movimento de espiritualidade conjugal, é tão presente aqui em nossa diocese, tão forte, trouxe muitos casais, muitos padrinhos. É, então, todos os nossos encontros termina com Magnífica. Então, eu vou pedir licença a todos os noveneiros, aqueles que conseguem, que sabem, também podem nos acompanhar para rezarmos a oração do movimento das equipes de Nossa Senhora, o Magnífica. O Poderoso fez em mim maravilhas, e santo é o seu nome. A minha alma engrandece o Senhor, e exulta meu espírito em Deus, meu Salvador. Porque olhou para a humildade de sua serva, doravante as gerações hão de chamar-me de bendita. O Poderoso fez em mim maravilhas, e santo é o seu amor para sempre se estende sobre aqueles que o temem. Manifesta o poder de seu braço, dispersa os soberbos, derruba os poderosos de seus tronos e eleva os humildes. Sacia de bens os famintos, despede os ricos sem nada. Acolhe Israel, seu servidor, fiel ao seu amor, como havia prometido a nossos pais, em favor de Abraão e de seus filhos para sempre. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. O Poderoso fez em mim maravilhas, e santo é o seu nome. Nós vamos nos sentar. É, os festeiros e os capitães de mastro vêm aqui conversar um pouquinho conosco. Boa noite a todos. Padre João Mota, temos uma pequena lembrança aqui do senhor. Queremos agradecer, Padre, pela bonita celebração, aos diáconos, aos ministros, à comunidade, à paróquia Santo Antônio, ao coral maravilhoso, nossos parabéns, o coral de Nossa Senhora, da equipe Nossa Senhora, aos nossos padrinhos, às equipes Nossa Senhora, setor A, setor B e de Arujá. E também a todos os nossos familiares e amigos, a todos também que acompanham pela internet através do Igreja na Mídia, muito obrigado por estar conosco. A todos os devotos que têm acompanhado mais uma vez nessa nossa 8ª missa da novena, muito obrigado pela presença. Que o Divino Espírito Santo os ilumine e os guarde, todos vocês e todos os seus familiares. Muito obrigado pela presença. Boa noite, muito obrigado pela presença. Gostaríamos de aproveitar e convidá-los para amanhã, nossa 8ª alvorada, às 5 horas da manhã, saindo aqui do Império. Às 9 horas, a entrada dos Palmitos, saindo da Capela Santa Cruz, no início da Ricardo Vilela. Às 15 horas, a missa campal no espaço da quermesse, presidida pelo
Padre Wally, e às 19h30, a última missa da novena, celebrada pelo Padre Dorival. Contamos com a presença de todos. Muito obrigado. Boa noite a todos. Mais uma vez, obrigado por estar participando com a gente, né? Dando essa força toda. E vamos falar o nosso tema? Divino Espírito Santo, guiai nosso caminho na fé e na unidade. Vamos repetir? Divino Espírito Santo, guiai nosso caminho na fé e na unidade. Vamos juntos fazer oração ao Divino Espírito Santo. Nós já fizemos, mas não custa nada fazer novamente, né? Pedir a intercessão do Divino em nossas vidas. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos. Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação, por Cristo Senhor nosso. Amém. E viva o Divino Espírito Santo! Viva! E viva o Divino Espírito Santo! Viva! E viva o Divino Espírito Santo! Viva! Olha, me pediram para dar um aviso, hein? Aproveitando este ano mariano, né? Nós estamos na celebração dos 300 anos da aparição de Nossa Senhora Aparecida, 100 anos da aparição de Nossa Senhora de Fátima. É um convite, vamos visitar o Museu da Festa do Divino, que fica aqui atrás da catedral. Entre o salão paroquial, daí tem a capela, o museu, a capela do Divino, e tem o tribunal eclesiástico. Daí quando vocês forem visitar, peguem um peixinho e deposite na rede do subimpério, que está ali do museu, com o seu pedido. É um peixinho assim, olha, você pode escrever o seu pedido no peixinho e pode deixar lá. Eles disseram que, quando começaram, a rede de Nossa Senhora estava vazia. Agora a rede de Nossa Senhora já tem mais de 3 mil pedidos lá. Mas ainda tem mais uns 1.000 peixinhos para poder encher a rede. E depois vai ser incinerado no domingo, junto com os pedidos que estão lá no Império. Então, se vocês tiverem oportunidade, passe lá. E faça também o seu pedido à Nossa Senhora, ao Divino Espírito Santo. Eu agradeço, é sempre uma honra participar da festa do Divino, eu gosto muito. Eu nunca perco a entrada dos palmitos. Eu vinha, quando eu era pároco lá em São Isabel, eu vinha lá de São Isabel só para vir na entrada dos palmitos. E depois sempre celebrei a festa, sempre celebrei na novena da festa. No ano de 2010, não tinha nem o Dom Ayrton e nem o Dom Paulo aqui na diocese. Fui eu que abri a festa, né? Fiz a abertura do Império. Né? É sempre uma honra. E esse ano eu ainda dei um passo a mais, uma coragem a mais. Olha que para eu levantar cedo, precisa de muito boa vontade, porque é fogo, é só caindo da cama. E eu já vim em 3 alvoradas, hein? Amanhã eu volto. Tá sempre muito bonito, muito participado. Eu nunca havia participado da Alvorada. É um momento muito bonito. E lá no cemitério foi muito emocionante. E como tinha gente, hein? Então, é de fato a fé do povo, a devoção e o amor ao povo
ao Divino Espírito Santo. Que o Senhor nos ilumine sempre e nos traga sempre a sua paz. Obrigado a todos vocês que vieram, obrigado às equipes de Nossa Senhora, que animaram a missa, participaram da liturgia, Obrigado também, tem algumas pessoas, ainda que está tendo festa lá do Santo Antônio, Tem algumas pessoas aqui da paróquia Santo Antônio. Obrigado pela presença de vocês, da Dona Lazinha. A Dona Lazinha é firme aqui no Divino. Depois que acaba aqui, ela vai lá para o Santo Antônio. Então, que o Senhor possa abençoar todos vocês. Obrigado aos diáconos, o Leandro, que é da minha equipe de Nossa Senhora, de uma das minhas equipes de Nossa Senhora, e ao diácono Danilo, que já é também conselheiro espiritual de uma equipe de Nossa Senhora. Então, sempre as equipes ajudando os padres e os padres ajudando as equipes. Que o Senhor possa abençoar. E parabéns pela festa. Vamos saudar o Divino Espírito Santo e fazer mais um viva, bem forte, bem bonito. E viva o Divino Espírito Santo! Viva! E viva o Divino Espírito Santo! Viva! E viva os devotos do Divino Espírito Santo! O Senhor esteja convosco! Ele está no meio de nós! Desça sobre todos vós, sobre a vossa família, sobre as crianças, os doentes, sobre todos os devotos do Divino Espírito Santo, a bênção do Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Não se esqueça, dia 13 de junho tem festa no Mogi Moderno, hein? Festa de Santo Antônio. Tem missa das 7:30 da manhã às 21 horas. Pode escolher o horário. E uma boa festa a todos vocês. Ide em paz e que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus, hoje e sempre.
chegar.